Olá, saudações, tudo bem? Como vai? Meu nome é Giovanni Braga, diretamente dessa cidade maravilhosa, Piúma. E hoje nós estamos aqui, nesse momento político, com uma grande marca de credibilidade, que é o Cauê. Ele que é filho de um dos maiores nomes da cultura regional. Vamos participar desse evento político partidário. É eleição 2024, as marcas estão sendo lançadas. Lembrando que meu nome é Giovanni Braga e que nós vamos estar presentes em todos os eventos políticos do Estado do Espírito Santo. Independente de partido. Compartilhe e se inscreva. Meu nome é Giovanni Braga. Até mais ver. Obrigado. O evento acontece aqui de frente para a Orla. E vamos lá ver quais são as pessoas que compõem a cena desse momento. Cantando o hino nacional. Bom, como já foi dito, esse momento é importante para a política regional. As lideranças políticas e partidárias do Estado do Espírito Santo começam a se manifestar nessa eleição de 2024. Compartilhe, meu nome é Giovanni Braga, até mais, obrigado. Chegamos aqui na hora do hino nacional. Pensamento,
compartilhe, se inscreva. Meu nome é Giovanni Braga, diretamente de Uma, com pré-candidato à prefeitura, Cauê. Vice é o pastor Manuel, pré-candidato à vereadora. Esse é o pré-candidato à prefeitura da cidade, que conta com o apoio do PL, conta com o apoio do presidente da República e também com o Magno Malta, senador da República. E vamos pedir a ele para que ele venha estar presente na nossa caminhada. Então você estenda as suas mãos, pode se colocar sobre os seus pés, se você assim o desejar, e eu vou orar, e você com o seu pensamento positivo, com o seu pensamento elevado a Deus, você também vai pedir a Deus. E simbolicamente vamos estar fazendo este ato, nos dirigindo às nossas bandeiras que estão aqui, ok? Então vamos falar com Deus nesse momento. Deus, nós sabemos que Tu és uma divindade e sabemos que Tu pode todas as coisas. Então neste momento nós queremos Te apresentar mais uma vez o nosso Brasil, que tem passado por tantas situações precárias. Nós queremos Te apresentar o nosso Estado também, que necessita da Sua intervenção. E também queremos Te apresentar o nosso município, o município de Piúma, que eu sei que Tu tens um carinho muito especial pelo nosso município. E aqui, representando por essa bandeira, nós queremos Te apresentar também o nosso hoje pré-candidato Cauê. E que o Senhor possa trazer sobre ele todas as bênçãos. E que ele possa ser feliz juntamente com aquela que foi escolhida para estar ao lado dele, a nossa querida Val. E que eles possam estar assim, levando este povo a uma caminhada de vitória, se essa for a tua vontade. Então nós te pedimos, seja com todos nós aqui, faça-nos de uma forma nesse momento de confraternização e apresentação da pré-candidatura do Cauê.
cantora gospel se apresenta agora. Calma, até comeu aqui.
Maria. Não tem erro, não. Boa noite a todos. Algumas pessoas da minha família, algumas alunas, meu esposo Didico, né, a deputada está aqui presente, o candidato, o pré-candidato também de Itapemirim, o Vinícius, muito obrigada, Vinícius também pelo PL, e a todos que estão torcendo por nós. Para quem não me conhece, eu sou a Valdete, Valdete Pires, eu sou de Piúma, nascida aqui, criada aqui. Tenho uma família de político, meu pai foi vereador, em 2 mandatos, meu ex-sogro, seu Arlésio, Fernando Ateiro, Mário, mas eu nunca fui política. E esse convite que a Oi me fez, porque ele sabe que eu tenho uma bandeira para defender, dentre muitas. E essa bandeira é da pessoa com deficiência, das pessoas que não são da é uma coisa assim, dá muita emoção, porque eu sei como que nós somos discriminados, esquecidos. E para quem não me conhece, eu tenho uma história de superação, e a superação não foi lá atrás. Todos os dias eu tenho um obstáculo, né, para vencer. Então, eu tive um acidente em 1990, onde eu amputei as minhas duas pernas nesse acidente, um acidente de ônibus, que esse acidente não deixou ficar acuada dentro de casa, depressiva. Eu não queria isso para minha vida. Eu levantei a cabeça e falei, eu vou voltar a viver, eu vou voltar a andar. E aí eu fui buscar a minha reabilitação em grandes centros, Rio, São Paulo. A empresa na época me ajudava, né? A empresa que eu sofri o acidente, que era a obrigação deles. Mas enfim, e eu vejo a necessidade das pessoas que não têm uma perna, que não têm um braço, de ter uma prótese. E hoje nós não temos esses recursos aqui. E eu já fui até buscar lá em Vila Velha, no Crepes. Eu me decepcionei também com as próteses do SUS. Então nós temos que buscar leis, sabe, para nos beneficiar. Eu estou nervosa, não tenho muita habilidade com o microfone. Mas é isso, eu quero agradecer ao Cauê, mais uma vez, da Cauê. Por que que eu estou na política agora? Eu nunca fui política, como falei. Porque eu vi que Cauê tem um olhar diferenciado para esse povo. Nós precisamos de praças, mas nós precisamos de saúde, nós precisamos do pobre que não tem condição de pagar os seus filhos, mães autistas, né, pais autistas, que precisam de tratamento de forma de óbito, de neuro, que está escasso no nosso município. Então eu não vou aqui falar que eu estou assim defendendo uma causa que só aparece de 4 anos, políticos querendo defender pessoas com deficiência. Eu estou aqui porque eu tenho uma deficiência e eu sei as necessidades, né, de quem precisa. Eu só tenho isso a falar, tá bom? Muito obrigada. Ouvimos Valdete Pires, pré-candidata a vice-prefeita do PL Piúma. Bem, agora eu gostaria de passar a palavra à presidente estadual do PL Mulher. Fez um selfie aqui, esse selfie está tirando onda nas redes sociais. Vamos receber meu carinho, Carla. Boa noite.
Eu não vou nem perguntar quem é, a quem pertence o direito autoral desse digo. Né? Vou nem chutar o nome que compõe essa canção. E o Cauê. Cauê foi bom, né? Quero saudar vocês com boa noite, dizer da minha felicidade de poder estar aqui hoje, nessa terra, nessa cidade. Aqui eu tenho tantas pessoas que estão aqui no meu coração. Candidato, dá uma palavra aqui rapidinho. Aqui, candidato cumprimentando as pessoas. Aqui, rapidinho. Candidato, meu nome é Giovanni Braga, o nosso canal Giovanni Braga TV. Quais são as expectativas para essa eleição 2024? Giovanni, primeiro, obrigado pela oportunidade. A expectativa é a melhor possível. O povo de Piuma está unido, o povo de Piuma quer saúde, quer participar da gestão. E eu estou me propondo a isso, a dialogar para construir um futuro melhor. É, você tem alguma relação com o cantor Beto Cauê, que faz parte da história musical do Espírito Santo? Sou filho do Beto Cauê, né? É, como que é ser filho de um astro regional? Meu pai é o maior orgulho da minha vida, é o cara que me ensinou tudo, todos os valores que eu sigo. E é um desafio muito grande, porque tem muito amor pro Piuma, eu preciso provar isso. Como é que está agora? Como é que você assiste a administração atual? Como é que vai ser essa luta com o prefeito que está com a máquina no poder e você tentar conseguir mais votos? Olha, a atual gestão, ela não olha para as pessoas que mais precisam da cidade. Vai ser uma eleição dura, como é qualquer eleição, mas Piuma tem uma característica de não reeleger. E ele é que tem que quebrar esse tabu. Rapidinho, quantos anos o candidato tem? 35 anos. Formação acadêmica? Gestão pública. Gestão pública. Gerenciamento de projetos. 25 anos, já tem uma vasta experiência, já foi secretário? Já fui secretário, subsecretário de governo em Vitória, subdiretor-geral da Assembleia e chefe de gabinete da presidência. O bolsonarismo no estado do Espírito Santo vai ser uma ação relevante para a sua candidatura? Com certeza, o presidente Bolsonaro foi majoritário aqui na cidade, senador Magno Malta. Magno Malta vai vir a esse evento? Ele não vai vir porque ele machucou o joelho, ele não pôde ir ontem em Vila Velha, nem pôde vir aqui. Machucou o joelho? Com a Carla representando. Machucou o joelho como? Fala pra gente. Não machucou o joelho, ele fez uma cirurgia. Ah, fez, ele reclamou nas internet e tal. Exatamente. Então tá bom, candidato, boa sorte, um abraço. Bom, esse aí é o candidato que falou. Vamos olhar aqui. Oi? Cadê o Giovanni da Federal? Tá ali? Cadê que eu não tô vendo? Cadê, Giovanni, que eu não tô vendo? Bom. Chama mais alguém aí pra ilustrar. Chama aquela. Chama a deficiente. Opa, ô Anil, tá chamando aqui o cidadão. Você teve lá na cama uma vez, Vamos conversar aqui com o pré-candidato. Pré-candidato. Tudo bom? Nosso canal é o Giovanni Braga TV, um canal no YouTube. Você é pré-candidato a vereador pelo município de Anchieta. Quantos anos você tem? 18 anos. 18 anos?
Tão jovem, como que é entrar nesse mundo político? Como que você se sente aos 18 anos entrando num universo tão abstrato? Cara, eu posso dizer que... falar mais alto? Eu posso dizer que é um pouco difícil, porque há muito julgamento, sabe? Pela pouca idade. Então as pessoas olham um jovem entrando na política e as pessoas já olham com um olhar de não tem capacidade para estar ali, sabe? Então, pelo contrário, o que eu vejo é que a política está precisando de jovens, sabe? Mas não somente jovens por ter pouca idade, mas jovens preparados para estar ali, sabe? Então, o que é estar preparado para uma política onde um país é feito de corrupção? Jovens que tenha coragem de falar. Coragem de quê? Coragem de se posicionar. Porque hoje o que eu vejo na política é posicionamento. Hoje a juventude, ela não está se posicionando na política, sabe? Você tem percebido que muitas pessoas se posicionaram e acabaram sofrendo represálias aí pelo Brasil. Você acha que no futuro nós podemos viver uma ditadura? Pode repetir? Eu te falei o seguinte, eu disse que vivemos um momento em que as pessoas não podendo se expressar por medo. Você acha que no futuro possa existir uma ditadura, voltar à ditadura no Brasil? Se posicionar por medo não, cara. Hoje, o que eu vejo é, são pessoas que estão se levantando, eu sou um deles, pessoas que estão se levantando e tendo coragem de se posicionar, sabe? E é isso que os jovens precisam ter. Precisam ter posicionamento. Porque a juventude, ela é um... costumo dizer que a juventude ela é um gigante, só que essa juventude ela está dormindo, sabe? Então, o que eu vejo é que jovens, eles precisam se posicionar, porque eles têm muita força, têm muita capacidade para estar falando. Em que momento você falou, vou me candidatar a vereador? Até que momento? Foi no ano passado. No ano passado, quando eu estava fazendo uma pesquisa lá na minha escola. E você estuda? Você faz o quê? Eu só já terminou o ensino médio? Terminei o ensino médio, estou cursando direito. Tá fazendo advogado direito? Cursando direito. Então fiz uma pesquisa. Se a juventude sabia pelo menos criar uma conta bancária. Uma conta bancária que é coisa básica ali depois do ensino médio. E ali no ensino médio, os jovens eles querem sair tendo ali seu sustento, tendo seu preparo em busca do seu sonho. Eles não sabiam o que era uma conta bancária? 90% dos jovens não sabem o que sabem abrir a conta bancária. Então o que eu vejo são jovens, olhando assim para a área da educação, são jovens que estão saindo, da escola sem saber abrir uma conta bancária, sem saber o que fazer do futuro. Então a gente, além da oportunidade que a gente dá para o jovem, é a capacidade para entrar no mercado de trabalho. Bom, meu nome é Giovanni, vai estar no canal Giovanni Braga. Se você quiser pegar o telefone depois para compartilhar, eu conto com a ajuda de vocês, dos seus eleitores, para divulgar esse vídeo que vai estar em todas as plataformas. Se você quiser pegar o telefone... Vocês estão comprando uma briga contra a inteligência dessa cidade, contra o
joio, provavelmente, mas suporte um processo para que Piuma possa se aqui. Chega mais perto. Onde foi dito nessa sexta-feira aqui em Piuma, o número considerado de pessoas participa dessa reunião partidária com vários pré-candidatos a vereadores e ao prefeito, que, como já disse lá embaixo, faz parte da história musical do município Piuma e do Estado de São. Me parece que os nomes que apoiam o candidato Magno Malta, o presidente Jair Bolsonaro apoia também, tinha a promessa de estar aqui, mas não comparecer. Mas o evento conta daqui a pouco com uma live do presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Ei, presidente, compartilhe, se inscreva. Meu nome é Giovanni Braga. Até mais ver, obrigado. Quem é calma? Ah, é atrás, traz o celular. Chegar a investigar o que estamos dizendo. Porque se o presidente Jair Bolsonaro tem um partido, se ele está em um partido, e esse partido é o PL22, quem não está com a gente, está contra a gente. Por último, eu quero dizer para as mulheres, dizendo aqui para a nossa presidente municipal do PL Mulheres, que nós estamos trabalhando como estadual, para trazer da nacional para cá, para o Espírito Santo, para o município de Piuma, propostas de políticas públicas para que nós possamos fortalecer os governos municipais. E repito, isso não tem a ver com disputar eleição. Isso tem a ver com vestir uma camisa que nem é partidária, que é verde e amarela, que carrega consigo o sonho de fazer algo diferente. Procure a nossa presidente municipal, nós estamos nos alinhando, construindo um esboço de trabalho. Ai, Carla, mas eu sou mulher, eu não sei falar de política, não sei usar o microfone. Você sabe fazer? Você fazer sobrancelha. Ótimo, a gente quer você. Mas eu só sei fazer sobrancelha. Então, eu sei falar no microfone, mas eu não sei fazer sobrancelha. Eu preciso de você. E você precisa de mim. Sabe por quê? Porque nós precisamos nos comunicar com as suas clientes. Sabe por quê? Porque nós temos muitas mães de atípicos, muitas mães de autistas, por exemplo, que não podem sair de casa para ir a lugar nenhum fazer a sobrancelha. E isso é fazer política. Nós vamos organizar o PL Mulher de Piuma, o mutirão da sobrancelha. E aí o municipal aqui vai catalogar quem são as mães que não podem ir, que são seus filhos em casa com alguma deficiência física, que não podem se locomover. Então não pode fazer a sobrancelha? Se não pode fazer a sobrancelha, o PL Mulher vai organizar em Piuma o mutirão da sobrancelha. Com o nome de política, mas políticas públicas para fazer uma sociedade melhor. Se trata de você doar aquilo que você sabe fazer de melhor. Ah, mas eu só sei fazer sobrancelha. Você quer na sua equipe? Você quer? Quer? A gente te quer. Ah, mas eu só sei desencravar a unha. A gente te quer. Porque nós vamos precisar, que a gente vai andar muito em agosto, vai ficar com a unha encravada, vai ficar com você, né? Ah, mas só sei fazer massagem. Queremos você. Ai, gostei da fala. Deus paga a família em liberdade. E é isso que a gente quer. E o nosso sonho passa por você. Se Piuma fosse feita só de cauês, se Piuma só tivesse valdetes, ia ser um saco. Porque nós precisamos de pessoas diferentes, com habilidades diferentes, que pararam de olhar pro próprio umbigo e perceberam que a mudança que a gente quer ver passa por esse município. Hoje é um dia feliz.
Hoje é um dia festivo, mas eu devo confessar a vocês que metade do meu coração, ou talvez mais da metade dele, hoje está despedaçado. Eu já chorei muito. Já chorei muito hoje, também. Chorei muito. Chorei muito e quero pedir a solidariedade de vocês. Quero pedir uma salva de palmas de vocês para uma mulher. Eu vou dizer a história dela e a gente vai bater palma para ela. Hoje, eu amanheci o dia com a notícia de que a Rosa, nossa baiana, pré-candidata a vereadora em Vila Velha, nossa baianinha, nunca nos faltou um sorriso, com um abraço, com uma coxinha dos baianos, são diferentes, né? Rosa, nossa baianinha, sempre sorrindo, sempre feliz. Rosa estava no fatídico 8 de janeiro de 2023, em Brasília. Foi presa. Rosa já está em liberdade há algum tempo. A nossa pré-candidata a vereadora em Vila Velha estava fazendo uso da tornozeleira eletrônica. Ontem nós fizemos o pré-lançamento do nosso candidato a prefeito em Vila Velha, Coronel Ramalho. Rosa estava lá, feliz, sorridente como sempre, vestida numa camisa como essa. E Rosa, eu sei que você não está me ouvindo nem hoje nem agora, mas eu vim vestida assim em homenagem a você, minha baiana do coração. E hoje eu amanheci com a triste, dura, cruel, injusta notícia de que Rosa, mais uma vez, por ordem do Supremo Tribunal Federal, na pessoa do ministro Alexandre de Moraes, foi recolhida na sua residência pela Polícia Federal e está presa. Qual o crime da Rosa? O mesmo que o meu e o seu. Amar a nossa bandeira. Amar a nossa camisa. Amar a nossa nação. Reivindicar por aquilo que nós acreditamos. Por aquilo que nós sonhamos. Nós sequer conseguimos identificar ainda para onde a Rosa foi levada. Os nossos advogados estão trabalhando. E Rosa, vou falar uma coisa para você. Aqui em Piúma tem um povo comprometido com o futuro do nosso país. E Rosa, nós não vamos desistir nem de você, nem da nossa bandeira e nem do nosso futuro. Porque enquanto nós estamos aqui, e você aí atrás das grades, nós estamos lutando por você e pelos nossos. Piúma, por favor, uma salva de palmas para Rosa. Nossa companheira de luta. Última coisa que eu vou dizer para vocês: as narrativas virão, as conversinhas virão. Continuam mais pesado, com a artilharia ainda mais pesada do que já deve estar chegando nos ouvidos de vocês. Mas gravem: o presidente Bolsonaro, o senador Magno Malta, deputado Gilvan da Federal, o deputado Calegari, o deputado Lucas Polesi, o deputado Capitão Assunção, o PL no Espírito Santo tem um candidato em Piúma. O PL no Espírito Santo não quer nem saber, não está nem preocupado em saber quem são os outros. Estamos muito preocupados em trabalhar pelos nossos e te chamar para esse time, para a gente não só fazer, mas a gente ser a mudança que a gente quer ver. E aqui, em Piúma, toda a comitiva do PL, a partir do nosso líder maior, o presidente Bolsonaro, tem um candidato, e o candidato é Cauê. Em outubro, eu vou. Eu vou voltar para as cadeiras, mas em outubro, eu vou voltar para. Promete para mim assistir de camarote uma apresentação do autor do Dingo, por gentileza. Porque já assisti demais da varanda da casa dos outros aqui, ó, em janeiro, que eu era criança e eu ficava assim, ó, vivendo por cima do trio, assim, ó. Aqui, Paranaíses, Itapemirim. Itapemirim, então, era o point, né, mãe?
Ó, oh, Itapemirim, a gente, minha mãe, a gente ia, aí minha mãe falava assim, minha mãe e meu pai falavam assim, ó, vamos vir comigo quando chegou aqui. Nós estamos indo, era sempre a casa de alguém emprestado. A gente ia pra casa de alguém emprestado. Aí minha mãe falava assim, ó, meu pai e minha mãe chamavam a gente e falavam assim, hoje papai e mamãe só pode pagar 2 picolés pra cada uma na praia, viu? Chupou 2, acabou o meio, acabou a pipoca. Tá certo. E ó, a mamãe vai levar uns pãezinhos aqui de forma com queijo e presunto. Enrolava no alumínio, certo? Botava no isopor e a gente ia pra praia. Quando dava fome, aí ela falava, come o pão que a gente ia comer. Já tinha virado misto quente, porque o queijo já tinha derretido. Do sol, de ficar aí dentro do isopor. Aí a gente ia pra casa dos amigos, quando acabava, passava na feira do peixe, comprava o peruá. Vamos começar. Vereadora, como vai? Meu nome é Giovanni Braga, nosso canal é Giovanni Braga TV. Compartilhe e se inscreva. É muito bom estar em Piúma, gosto muito desse balneário, gosto muito dessa cidade. Significa muito para o capixaba, através da praia, do lazer e do turismo. A senhora é uma voz feminina intensa aqui no município. Como é que é a participação da mulher na política regional? A senhora em algum momento se sentiu discriminada por ser uma voz presente dentro da comunidade de Piúma? Não. Nunca me senti discriminada por ser mulher. Acho até que, assim, dentro do nosso município, apesar do número de mulheres ser restrito, a gente tem um grupo bastante efetivo. É, somos hoje em 2, mas já chegamos a 4. Eu, por exemplo, sou vereadora, já fui vereadora, já fui candidata a prefeita 2 vezes nesse município. E eu acho que a mulher ela não sofre tanta discriminação. O que falta mesmo é a vontade política, é mais incentivo para inserir a mulher dentro da política. É, nessa sua história política dentro do município, quais foram os projetos relevantes para a região? Olha, eu acho que a gente precisa mesmo avançar mais numa rota turística com condições, né? Por exemplo, essa a parte litorânea nossa, que a gente pega aí Guarapari, Itapemirim, Meiaípe, Iriri, Anchieta, Itapemirim, isso é muito pouco trabalhado, eu vejo, né? Assim, os investimentos são feitos a níveis de município, mas a nível de estado a gente não vê esse apoio intenso ao turismo. Planejamento. Fernando, eu sou um radialista, Anilson Ferreira, jornalista, atuei na região por 5 anos até o ano 2000. Sua família é uma grife política aqui em Piúma, desde o Juninho e outros nomes mais. Mas eu noto que Piúma, ela depende ou da pesca ou do turismo. O que fazer para ter mais emprego e renda? E você está com o Cauê? Já se decidiu? Então, eu acredito que realmente a pesca, durante muitos anos, foi a grande alavanca, né, de renda para o nosso município. E o turismo também. Isso é de lá, desde o início do nosso município. Mas eu acredito que Piúma pode mais. Né? O próprio turismo, ele é muito pouco trabalhado, ele é muito pouco investido. A gente, hoje, nós não temos um calendário turístico anual. Nós temos uma programação de verão, uma programação de carnaval, mas o turismo anual, ele não é trabalhado no nosso município. Talvez se o turismo fosse levado a sério, como uma verdadeira empresa geradora de renda, talvez nesse modelo, Piúma estaria muito melhor. Obrigado. E eu acredito que Cauê seja o cara para dar essa alavancada, para fazer isso acontecer de fato. Obrigado, compartilhe nossos vídeos. Meu nome é Giovanni Braga. Quiser pegar o telefone para compartilhar esse momento de registro dentro da política regional, compartilhe e se inscreva. Eu agradeço a senhora pela atenção. Obrigada, Giovanni. Ok. Agradeço muito a atenção de vocês. Deputado.
deputado federal Gilvanda Federal. Deputado. Deputado federal Gilvanda Federal. Opa. Deputado Gilvan. Deputado Gilvanda Federal, como vai o senhor? Tudo bem. Meu nome é Giovanni Braga, já tive o início de sua campanha te acompanhando, tenho acompanhado a sua presença no mundo virtual. Como é que está a sua presença lá no Congresso? Como é que você está assistindo aí? A gente está vivendo um momento onde tem um ditador no STF prendendo pessoas inocentes e um ex-presidiário condenado por corrupção e lavagem de dinheiro na presidência da República. Esse é o Senado do nosso país, onde eu sou deputado da oposição. Então, mas o mal nunca vence o bem. Então, Relação a projetos no Espírito Santo, qual é a surpresa? O que você tem trazido para o Espírito Santo? Além de se apresentar como uma forte oposição. Olha só, isso é uma boa pergunta. O deputado que fala que está trazendo alguma coisa para o Espírito Santo está votando contra você. Está lá votando pela volta do DPVAT por 5 milhões de reais. Está votando a favor da reforma tributária para ganhar mais 20 milhões. E aí fica dizendo que está trazendo recurso. O dinheiro não é do deputado, é do contribuinte. Essa voto, vai lá, vamos acompanhar. Ele já está atrasado, vamos acompanhar. Deputado, cumprimentando as pessoas. Tem um número considerável de seguranças acompanhando o deputado Gilvanda Federal. Já perguntei, chama a filha do... Federal, depois conversa conosco. Depois a gente faz entrevista fora da casa. Olha só, muita gente já foi embora, hoje a gente tem a festa de São Pedro acontecendo na cidade. Mas, mais uma vez, gratidão a cada um de vocês que vieram aqui de suas casas e se estão aqui, que estão preocupados com o futuro da nossa cidade. Nós procuramos já um pouquinho. Obrigado, coronel. Prova de acesso, deu uma mão. Porque nós precisamos incluir pessoas. Nós estamos fazendo uma caminhada. Vai ser rapidinho. Mas só eu perdi essa caminhada. Eu entreguei na mão de Deus. Quero terminar. Ok, Carla, filha do Magno Malta. Nós ter as condições de seguir falando a verdade, respeitando as pessoas, olhando nos olhos e apertando a mão. Nós estamos num momento no município de Piúma em que falta respeito, falta saber ouvir, falta entender quem pensa de
diferente, pastor Nilson. Pastor Hamilton. E começa pela falta de respeito pela história dessa cidade. E eu quero chamar aqui uma pessoa para ficar ao meu lado, que ela tem uma história muito linda com esse município. Você não fala de Piuma sem passar pela história da família dela, que tem sido uma madrinha gigante, que é a dona Marta Scherer. Eu queria uma salva de palmas e chamá-la aqui. Dá uma olhada aqui, Martim, por favor. Essa mulher se colocou à nossa disposição, tem andado no sol quente junto comigo. Ela falou para onde a Valdete não pode ir, eu vou. Faz por favor. E eu disse que falta respeito pela história dessa cidade, porque atualmente o atual prefeito diz assim: ninguém nunca fez nada em Piuma. E isso é subestimar a inteligência de qualquer piumense. Porque se a gente entra nessa cidade, você precisa atravessar uma ponte. Essa ponte não caiu do céu, alguém fez. Se ele está reformando uma praça, que é o que ele mais sabe fazer, alguém fez essa praça, né, Marco? Se está reformando uma escola, alguém construiu essa escola. Então é uma pena que alguém que tem, que vive dizendo, porque como eu não nasci nessa terra, mas eu escolhi ela para viver, eu tenho muito orgulho disso. E aí eu quero chamar uma outra pessoa que é muito importante para mim nesse processo, que é a minha esposa, Indiara Massu. Ela passou por um procedimento cirúrgico hoje, não tá? Mas eu escolhi para viver. Eu devo muito a essa cidade. Essa cidade me deu a coisa mais preciosa que eu tenho, que é a minha família. Então eu tenho muito orgulho de dizer que eu sou sim piumense, por mais que tentem dizer o contrário. E do jeito que eu vejo as coisas, eu amo muito mais essa terra do que quem está aí que não valoriza esse povo. Porque o maior patrimônio dessa cidade é o povo. Nós vivemos numa cidade que não tem saúde, que tem hoje, infelizmente, a pior educação da região. Que assistência social falha. Recentemente vocês viram um vídeo nosso na rede social, uma mãe com 4 crianças em casa recebeu uma cesta básica no Natal e até hoje não recebeu outra. E a assistência social ainda não foi lá por birra com a mulher. Isso ultrapassa o limite do bom senso. Isso é vergonhoso. O prefeito Paulo Collor é um fanfarrão. Sabe quem é o Paulo Collor, sargento? É um ex-militar que anda colado com o Fabiano Contarato, que não se posiciona contra a saidinha, que não se posiciona contra a descriminalização de drogas, essa covardia que o STF fez agora. Ex-policial militar, grave isso. Uma vergonha para a corporação. É, lembrando que nós estamos aqui nesse evento político, então, e a nossa imparcialidade é total. Muito. O atual prefeito tem todo o direito de se posicionar sobre a fala do pré-candidato. Nosso canal está aberto para ouvir o atual prefeito da cidade de Anchieta. Compartilhe e se inscreva. Eu digo uma coisa a vocês: eu estou preparado. Eu quero sentar naquela cadeira e realmente transformar a vida das pessoas. Eu quero ver o povo rindo. Eu quero ver uma cidade segura. Hoje saiu na tela da Gazeta Piuma, entre as cidades mais violentas do estado. Proporcionalmente está ganhando com a Cariacica e para a Serra. Isso é uma vergonha, Coronel Márcio Lopes. Isso é uma vergonha para um ex-militar não conseguir fazer nada pela nossa segurança pública. Aí alguém haverá de dizer: mas é dever do Estado. É, mas com o orçamento que a gente poderia ter uma guarda municipal, a gente poderia ter um vídeo monitoramento eficaz. O prefeito falou, o pré-candidato fala dos seus projetos agora. Eu não sou especialista, não, deputado.
mas eu fui atrás. Aqui nós temos pais e mães de autistas. Ó, nós temos aqui a presença de Givanda Federal, deputado federal, e temos a presença do deputado estadual, Coronel Ferreira. Coronel que está aqui ao lado, com segurança. Desse lado, a voz feminina, ela que é pré-candidata à prefeitura do município de Piúma. Que não funciona, que se você precisar de um neuro, não tem. Se você precisar de um fono de ouro, não tem. Tá lá. E obras superfaturadas também. Isso aí, obras superfaturadas, eu já nem falo mais, já virou uma vergonha. Virou sacanagem, né? Nós precisamos cuidar das pessoas. Precisamos ouvir as pessoas. E compreender quem pensa diferente. Eu digo sempre, eu falo isso muito com o deputado Gilvan, que é um amigo e que é o grande, junto com o senador Magno Malta, os grandes responsáveis por esse momento. Porque eu estava em Vitória, eu estava filiado a um outro partido e estava com cheiro de sacanagem. Os caras estavam querendo me prender para passar rasteira, porque o pessoal aqui, eles não gostam de disputa, eles gostam de ganhar as coisas com W.O., Gilvan. E aí o Gilvan fala assim, aqui não, pode até ganhar, mas vai ter que disputar, tem que encarar a urna. E aí o Gilvan me liga e fala assim, irmão, ó, vamos disputar no PL? Falei com a pastora Baxi, ela topou. Eu falei, cara, obrigado, porque eu estou precisando de segurança. Ele aqui, a gente tem palavra. Eu falei com o senador Magno, aqui ninguém bota a mão na sua candidatura, aqui você vai disputar. E de fato estamos aqui. E lá eles nem passam perto do gabinete desses caras, meu irmão, porque eles já sabem como é que eles são. E eu sempre tinha um diálogo com o Gilvan assim, Gilvan, eu sou um cara posicionado, eu sou de direita, eu sou eleitor de Bolsonaro, eu sou contra a ideologia de gênero, eu sou contra a legalização das drogas, sou contra o aborto, contra o invasor de terra. Agora, eu respeito qualquer pessoa que pense diferente, eu não concordo, mas eu respeito. Eu vou debater em qualquer momento, em qualquer momento. Eu não concordo, eu vou argumentar, mas eu vou respeitar. Porque a gente vive numa cidade hoje que não tem respeito. Eu fui visitar a Valdete para tomar um café, e como Deus faz as coisas, fui tomar um café, visitar a Valdete, por conta de uma foto mandaram de dica embora, né, Beto? E eu ganhei uma vice. Então assim, gente, eu não vou me alongar porque ainda tem muita gente para falar aqui, mas, Marta, obrigado. Nós devemos muito a você, ao Samuel Zuck, que vocês são os maiores nomes da nossa política hoje. Eu vou defender esse legado construído por vocês. Eu não vou permitir que um prefeito que sequer conseguiu fazer uma casa popular, que não consegue entregar cesta básica, que não consegue ter vaga de creche, que não tem segurança, que deixa fila de madrugada em unidade de saúde, coisa que a gente nunca viu nessa cidade, dizer que ninguém está fechado com o fundo, isso é uma covardia. E nós vamos mostrar para ele a força desse povo humilde que ele ignora no dia 6 de outubro, quando a gente vai vir com a coração. Muito obrigado. Vamos juntos. Eu sou muito obrigado a vocês. Deus abençoe. Valeu. Bom, vamos no nosso pré-candidato ao prefeito. Especial aqui da família Piumense, um deputado muito atuante, orgulho para todos nós, a nossa convidada especial. A gente tem vários, né? Vamos ouvir ainda deputado estadual, mas hoje vem uma comitiva de peso, Sargento Paulo!
e patriota. Olha, me sinto muito honrado. Nós temos que ter as pessoas certas nos lugares certos. Vereadores e prefeitos de direita que defendem a família são contra as drogas, contra o aborto, contra o criminoso, a favor do cidadão que defenda nossas crianças. As eleições de 2024 terão um peso gigantesco para 2026. Nós precisamos de volta de Jair Messias Bolsonaro. E para isso, nós temos que eleger prefeitos e vereadores dignos, tanto no Espírito Santo como em todo o Brasil. Eu, durante a minha vida inteira, desde que me conheço por gente, envergando uma farda da Polícia Militar do Paraná, eu trabalhei nas fronteiras, combatendo traficantes e todo tipo de criminoso, para defender nossas crianças, defender o cidadão de bem. Para isso, nós precisamos de governadores, prefeitos, vereadores, deputados estaduais que sejam a favor da família, a favor do povo e não a favor de bandido, igual nós temos hoje no governo federal. O STF liberou até 40 gramas de maconha, dá para fazer 133 cigarros de maconha. Ou seja, eles não têm vergonha na cara, não conhecem as prioridades do povo. O povo precisa de emprego, de renda, de alimento, de escola, de segurança pública. O povo, as nossas crianças e os nossos jovens não precisam de maconha e nem de outras porcarias. Legalizar e defender droga é coisa de esquerdista vagabundo. Nesse exato momento, compartilhe e se inscreva. Meu nome é Giovanni Braga. Nessa sexta-feira, reunião política partidária da pré-candidatura de Cauê. Ele que tem apoio dos grandes nomes do PL nacional aqui nesse momento. Vamos conversar agora com o candidato. Tudo bom? Vamos conversar com o vereador, né? Vereador, meu nome é Giovanni Braga, vou pedir para o senhor falar um pouco mais alto. Nosso canal é Giovanni Braga TV, compartilhe e se inscreva. Ano eleitoral 2024, como é que você assiste a política nesse momento? Vai ser um ano difícil ou não? É um ano atípico, eu creio que a mudança vai começar, já está começando. Temos um governo hoje que ele não apoia, não abraça, principalmente os mais necessitados. E esse é um questionamento que nós, quanto vereador, temos brigado dentro da Câmara. Nós lutamos por um município justo e igual para todos. Como temos essa dificuldade de diálogo com o Executivo Municipal, hoje nós acreditamos em um novo projeto, é esse projeto que nós estamos trabalhando. Como é que você assiste a relação do atual prefeito com o governo regional, governo estadual e federal? Então, o governo municipal hoje é um governo que ele nada na base do governo do estado, ele não apresenta proposta para o nosso município. Fala um pouco pra gente sobre a sua história política partidária dentro de Piúma. Não estou conseguindo. Ok, o som está muito alto. Fala um pouco sobre as suas políticas. Fala um pouco.
fala um pouco sobre a sua história política partidária com você. Perfeito. Hoje aqui em Piúma, eu estou dentro do Agir 36, antes estava dentro do PSDB e hoje dentro do Agir estamos aqui agrupados junto ao PL e a Cauê Piúma. Vereador, muito obrigado. Meu nome é Giovanni Braga, eu passo o vídeo para sua assessoria. Obrigado. Obrigado. Bom, governo, vereador, a simpatia. Aí, tudo bom, vereador? Tudo bom, vai bem? Mário Dantas, do PL. Mário Dantas, uma das maiores nomes da política de Piúma. Meu nome é Giovanni Braga, nosso canal é Giovanni Braga TV. Compartilhe e se inscreva. O que que significa esse momento hoje para a política de Piúma? Esse é o divisor de água. Duas candidaturas no município. A política polarizou e nós estamos aqui fazendo um movimento do PL a favor da candidatura de Cauê Oliveira. Esse é um momento ímpar na história do município de Piúma. Muito importante esse momento, com a presença do deputado federal, Giovana Federal, deputado Paulo, e representando também o senador Magno Malta, as duas filhas, a presidente estadual Maguinha Malta. E estamos aqui com uma família muito grande abraçando essa candidatura. Muito obrigado. Boa sorte. Saúde, pai. Obrigado. Situação de que o Giovanna Federal pode vir a Senado em 2026, etc, etc, etc. O que eu posso dizer para vocês, de relato de Piúma, hoje temos quase 150 milhões de orçamento, onde a gente estamos preparados para alavancar uma cada vez mais. Muito obrigado por essa nossa oportunidade de falar. Aqui tá bom, aqui mesmo tá ótimo. Aqui tá bom por causa do áudio, tá ótimo. Aqui tá bom. Vamos conversar com a ex-prefeita da cidade. Um dos maiores nomes da política regional, ela é com a marca de uma voz feminina. Você, que a senhora que faz parte da história da política regional, como que a senhora assiste esse momento aqui? É um momento histórico para a senhora? Como que a senhora também assiste a política regional, atual prefeito? Para mim, está uma péssima administração. A nossa saúde está péssima. A educação piorou.
Piorou como, ex-prefeita? Nossa, a situação está toda irregular, tudo errado. O que está errado? Muita coisa. O quê? Me dê um exemplo. Deixar quieto? Agora a saúde está péssima, péssima. Eu sempre me chupar na saúde, né? Tem com os pobres. Todos passando por dificuldade. Não tem cesta básica. Não tem remédio. Médico nós não temos. Poucos. Você vai levar um filho no hospital, fica lá horas, 4, 5 horas com a criança passando mal. Não consegue atender. Ok, ex-prefeita, a senhora acha que o atual candidato que a senhora apoia é uma força, uma possibilidade de assumir a prefeitura? Tem muita força, eu estou com ele porque eu confio nele, acredito nele. Tem certeza que ele vai fazer uma boa educação, uma boa saúde. E principalmente, toma conta desses pobres coitados, necessitados. Marta Scherer, um dos grandes nomes da política do Estado do Espírito Santo. Parabéns, é sempre bom encontrar a senhora. Uma voz feminina que merece estar sempre no poder. Eu espero que outras mulheres como a senhora possam desenvolver projetos dentro do Espírito Santo. Um abraço, meu nome é Giovanni Braga, compartilhe e se inscreva. Muito obrigado, até mais, obrigado. Perguntando, o que você está trazendo para o Espírito Santo? Eu respondo que não deu tempo. Eu estou trazendo dignidade, eu estou trazendo honra, eu estou trazendo o que é fazer uma política livre e modesta. Não me perguntem, não me perguntem o valor de dinheiro que eu estou trazendo para o Espírito Santo, porque eu jamais vou fazer propaganda de emenda parlamentar, porque o meu voto não tem preço. Os caras votam contra vocês, e chego aqui, mandei 5 milhões pra Piuma, mandei 10 milhões pra Piuma, superfatura uma porra de uma obra, vota contra você, bota dinheiro no bolso, e o eleitor, nosso deputado é tão bonzinho, ele trouxe milhões, o meu voto não tem preço. Eu quero aqui dizer ao meu amigo Cauê o meu apoio à sua pré-candidatura. Eu afirmo, é o pré-candidato do presidente Bolsonaro. E eu vou lançar um desafio aqui. Se o presidente Bolsonaro, olha a proposta aqui, se o presidente Bolsonaro não atender uma videochamada agora minha, o Cauê não é o pré-candidato dele. Mas se ele atender a videochamada, é para demonstrar para Piuma, o meu pré-candidato a prefeito é o Cauê. Pessoal, quer ver aí a chamada aí, ó. Thank you.
mais de 400 grupos. Eu vou reiniciar aqui ele rapidinho. Deputado, tem que comprar o telefone melhor, deputado. Aproveitando aqui. Viva do Lira! Calma aí que tá reiniciando. Esse negócio pelo telefone travando, vai lá. Pra deputado fazer. Esse negócio de ó, tá reiniciando, hein? Pegar o meu celular para ligar que é mais rápido. O que é difícil é sempre mais dado momento, o deputado federal tenta ligar para o ex-presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, e o telefone dele está travando, não está funcionando, enfim. Já está na hora do ex-deputado federal comprar um celular que comporte o número intenso de eleitores e de pessoas que admiram a sua política dentro do Espírito Santo e no Brasil. Tá chamando aí. Com vocês, presidente Jair Messias Bolsonaro. Presidente, boa noite. Estou aqui em Piuma, cidade das Pontes. Vamos conversar com ela, que é um grande nome da política regional, uma voz feminina aqui. A senhora pode se posicionar aqui, por gentileza? Boa noite, meu nome é Giovanni Braga, o nosso canal é Giovanni Braga TV. Eu assisti a sua voz ali, né, a sua performance. É claro que você é uma voz feminina que impressiona e marca a história jovem da política regional. Agora me diga, você é filho de um grande nome que é Magno Malta, não é isso? Essa facilidade de se comunicar é uma genética trazida pelo seu pai? De jornalismo, comunicação é uma paixão, é o meu objeto de estudo de uma vida inteira. Apesar de não ter pretensões políticas, não faz parte dos meus projetos futuros, disputar uma eleição, nunca fez. Eu me sinto como cidadã responsável pelo futuro do meu país, e tudo que eu fizer,
que eu faça para ajudar a levar os ideais conservadores, políticos conservadores que nós acreditamos, eu vou fazer. É, não vou me privar de fazer, seja no meu trabalho, na minha vida privada, seja estando em momentos como esse, de parceiros como o Cauê, parceiros de caminhada, de história, eu vou estar junto. Farei parte desse momento e, de fato, eu devo concordar com você, eu acho que a genética ajuda. Por que que o senador Magno Malta não veio? Olha, ele há mais ou menos 60 dias passou por uma cirurgia de colocação de prótese, o que a gente chama de prótese total de joelho. É uma cirurgia grande. Que cirurgia foi essa? Prótese total de joelho. Ele total? Total. Prótese total de joelho. E o pós-operatório dele é mais delicado porque ele tem, ele tem um problema neural, neurológico na coluna. Que compra de 20 anos atrás, de um processo cirúrgico que ele enfrentou, que o fez perder o movimento do joelho para baixo na perna direita. Então, por isso ele tem dificuldade de caminhar e isso foi comprometendo o joelho. Até que chegássemos nesse ponto de precisar fazer essa prótese total. E agora são dois desafios. O primeiro, lutar contra as dores. E o segundo, reaprender a andar pela segunda vez. Agora, foi grave assim? É delicadíssimo, né? Apesar de ter sido um processo cirúrgico estável, é delicado e agora ele está reaprendendo a andar. Eu agradeço a senhorita, foi um prazer, obrigado. Compartilhe, meu nome é Giovanni Braga, canal Giovanni Braga TV. Se a sua assessoria quiser pegar o telefone para assistir o vídeo, vai ser um vídeo de 1h20 sem edição, fazendo um registro sobre esse momento político. Geralmente fazemos registro de todas as campanhas, mostrando para a população, fazendo um trabalho social. Agradecido, boa noite, obrigado. Nós aqui no PL também cobramos. Eu garanto a vocês, em todo lugar que eu passo no Estado de Espírito Santo, eu digo, todos têm meu apoio. Mas se eu não... Bom, eu finalizo por aqui, meu nome é Giovanni Braga, diretamente de Piluba, conversando com os maiores nomes que compõem a cena política do Estado do Espírito Santo. Compartilhe esse vídeo. Lembrando que estaremos em outros eventos políticos, não só do PL, mas de outros partidos também, para mostrar para você qual é a sua decisão. Democracia é isso. Democracia é mostrar o que significa a política do Brasil. Meu nome é Giovanni Braga. Compartilhe, se inscreva.